A paz do Senhor Jesus, amém? O Senhor Jesus colocou uma palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações, que se encontra no livro de Daniel, capítulo de número 5 e versículo de número 24, que diz assim: Então da parte dele foi enviada aquela mão que traçou esta escritura. Esta, pois, é a escritura que se traçou, Mene, Mene, Tekel e Parsim. Esta é a interpretação daquilo, Mene, contou Deus o teu reino e deu cabo dele. Tekel, pesado foste na balança e achado em falta. Peres, dividido foi o teu reino e dado aos medos e aos persas. Então mandou Belsazar que vestissem Daniel de púrpura e lhe pusessem cadeia de ouro ao seu pescoço e proclamassem que passaria a ser o terceiro no governo do seu reino. Naquela mesma noite foi morto Belsazar, rei dos caldeus, e Dário, o Medo, com cerca de 62 anos, se apoderou do reino. Amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus por esta palavra. Nós vamos observar que Deus mesmo traçou uma sentença contra a vida de Belsazar. Não foi ninguém, humanamente falando, que traçou aquela sentença, mas quem traçou foi o próprio Deus, não foi ser humano. Não foi ninguém dessa face dessa terra que traçou a sentença contra a vida de Belsazar, foi o Senhor. Foi o próprio Deus, aí Deus está dizendo para você: você não precisa se levantar para fazer justiça, ninguém precisa fazer justiça por você, porque quem vai fazer justiça por você é o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. É aquele que é grande, está acima de tudo, está acima de todos, é aquele que é, aquele que pode, aquele que faz, aquele que, aleluia, é chamado de Eu Sou, o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Está dizendo para você: eu estou me levantando para fazer justiça. Ei, quem traçou aquela mão, quem enviou aquela mão que foi traçada ali, que foi escrita na parede, foi o próprio Deus. A Bíblia vai nos dizer no versículo de número 24: então da parte dele foi enviada aquela mão que traçou esta escritura. Você vai observar que foi o próprio Deus quem enviou aquela mão, que trouxe uma sentença. E a Bíblia diz que foi uma sentença, aleluia, de morte. Sabe por quê? Porque Belsazar tocou onde não devia. Aí você tá olhando para os teus inimigos e pensando: como é que vai ser a justiça? O Senhor diz para você, aleluia, vai ser de uma forma que você não vai entender, vai ribiasto, e vai ser de uma forma que ninguém vai entender, mas eles saberão que isso é espiritual, eles saberão que sou eu, o Senhor, que estou tocando. Irmãos, quando Deus resolve fazer justiça, ele começa a confundir a mente humana. O que havia acontecido com Belsazar, humanamente falando, nunca tinha acontecido com ser humano nenhum na face da terra, nunca havia acontecido, aleluia, uma sentença escrita por uma mão que escrevia na parede, uma sentença que veio de Deus para aquele homem. E Deus está dizendo: a sentença de justiça, quem assina sou eu, quem decreta sou eu, quem faz sou eu. A ordem para você é: aguarde na minha justiça, porque eu já decretei justiça, aleluia, a respeito dos teus inimigos. Declare comigo: Deus já decretou justiça contra os meus inimigos. Deus já decretou justiça contra os meus inimigos. Foi Deus quem havia decretado aquela justiça. Por quê, irmã? Porque Belsazar tocou onde não devia. A Bíblia diz que Belsazar, ele não respeita o Senhor. Quando Daniel vai trazer a interpretação, aleluia, do que estava escrito na parede, Daniel diz para ele: você não respeitou ao nosso Deus, você não honrou o Senhor, aleluia, mesmo sabendo de todos os feitos do Senhor na Babilônia, mesmo sabendo do que Deus já fez, mesmo sabendo, aleluia, de onde Deus já tocou. Deus já tocou até mesmo em Nabucodonosor. Ei, Deus já tocou naquele que é teu parente, mas mesmo assim você não respeitou. E quantas pessoas, irmãos, são assim? Elas não respeitam a sua fé, elas não respeitam, aleluia, o Deus que você tem crido, que você tem confiado, que nós confiamos, o poderoso. Porque, irmãos, mexer com todo poderoso, oh meu Deus do céu, é assinar a própria sentença. Porque Deus, ele é amor, Deus dá tempo, ele é justiça também, ele dá tempo para a pessoa se arrepender, ele é longânimo, ele é benigno, ele vai dando oportunidades. Mas Deus, ele não trata o inocente como culpado e nem o culpado como inocente. Se tem culpa, ele vai marcar o encontro. Então você vai observar que não houve respeito aos utensílios da casa do Senhor.
A partir do momento que Belsazar manda trazer os utensílios da casa de Deus, ele estava desrespeitando o próprio Deus. E tem gente que está tocando em você que é vaso da casa do Senhor, que é vaso de Deus. Deus te escolheu, ele é o seu oleiro. Só ele pode te refazer, te desfazer, só ele pode. Aí tem gente tocando nos vasos que está nas mãos do oleiro. E se você está nas mãos do oleiro e tem alguém te tocando, saiba de uma coisa, o oleiro vai tratar com quem está tentando impedir o teu crescimento. O oleiro vai tratar com quem está tentando ser pedra de tropeço na sua vida. Porque existe um oleiro na sua vida e você é um vaso. Existe um Deus que te quebra, que te molda, que te faz, que te refaz. Mas ai daquele, ai daquela que pense que é um oleiro na sua vida. Ai daquele e daquela que queira tomar o lugar de Deus na sua história. Porque tem gente que quer ser oleiro, né, irmãos? Tem gente que quer consertar os outros, tem gente que quer quebrar os outros, quer fazer pessoas que são servas de Deus passarem por coisas terríveis, pensando eles que dão a última palavra e que dão sentença contra a vida do povo de Deus. Mas eles não dão. Quem dá a última palavra é o próprio Deus. Quem mostra que está contigo é o próprio Deus. E através da palavra do Senhor ele diz assim: eu vou mostrar que estou contigo. Eu vou mostrar que eu sou na sua vida. Eu vou mostrar que eu sou na sua história, aleluia. Porque ninguém toca nos meus vasos. Ninguém toca naquilo que pertence a mim. Então Belsazar manda trazer ali os utensílios da casa do Senhor. E ele começa a beber vinho com as suas concubinas, com seus convidados, com todos que estavam ali. E a dar louvores a Deus, zombando do nosso Deus. Você está entendendo? Mas como de Deus ninguém zomba e nem escarnece, irmãos, Deus se levanta. E Deus mostra para Belsazar, aleluia, que ele tem o total domínio e o total controle de todas as coisas. E quando ele resolve fazer justiça e quando ele decreta uma sentença, não há quem anule. Então o que estava escrito contra a vida de Belsazar era uma sentença. E você vai observar que não houve arrependimento nele. Após a tradução do que Daniel ali trouxe para ele, Daniel traduziu para ele o que estava escrito. Ele em momento nenhum disse: Daniel, como é que eu posso me redimir com esse Deus, com seu Deus? O que eu posso fazer? Porque assim, eu fiz sem maldade, ou realmente eu posso ter errado, eu agi de uma forma leviana. Não, ele não fez isso. Ele não estava nem aí. Ele disse assim: ó, você vai ser o terceiro no governo do meu reinado. Mas ele não sabia, aleluia, o que ele estava nem falando mais. Sabe por quê? Porque havia uma sentença contra a vida dele, mas ele não se arrependeu. E a Bíblia diz que naquela mesma noite ele morre. O que ele estava falando naquele momento era palavras ao vento. Deus estava tirando a autoridade das mãos dele e ele não entendeu. Tem gente, irmãos, que não se arrepende do mal que faz. Tem gente que não se arrepende. Deus é tão bom, é tão perfeito que até os maus, até os ruins, ele dá a oportunidade de se arrepender. Sabia disso? Todas as vezes que você vê pessoas ainda aí, ah, a pessoa ruim, a pessoa, mas Deus está dando oportunidade para que ela se arrependa, porque Deus não tem prazer na morte do ímpio. Deus quer que ele se converta e viva. Tá entendendo? Mas tem pessoas que são como Belsazar. Deus está falando, elas não estão nem aí. E Deus está dizendo: eu vou tocar. E Deus está dizendo: eu vou parar. E não vai tardar. Você vai observar que naquela mesma noite, irmãos, naquela mesma noite aconteceu a justiça de Deus. Você vai observar aqui no versículo de número 30: naquela mesma noite foi morto Belsazar, rei dos caldeus. E quem foi que ficou no lugar dele? A Bíblia vai dizer que Dário, o medo, se apoderou daquele lugar, daquele trono, com 62 anos. Então você vai observar que a palavra de Deus se cumpriu. O que foi que Deus havia dito? Qual foi? No versículo de número 28, diz assim: Pérez, dividido foi o teu reino e dado aos medos e aos persas. Deus havia dito: eu já dei aos medos e aos persas. Você não tem mais autoridade nenhuma aqui. Mas ele mesmo assim, aleluia, o poder estava tanto na mente dele que ele nem deu ouvido à interpretação. Ele disse: você vai ser, Daniel, o terceiro no governo do meu reinado. Pensando ele, aleluia, que ele ia continuar reinando. E tem gente que está pensando que vai continuar servindo de pedra de tropeço no seu caminho, mas Deus está limpando. Declara comigo: Deus está limpando o meu caminho. Deus está limpando o meu caminho. Deus estava limpando o trono da Babilônia, irmãos. Deus estava tirando, porque Deus tem domínio, Deus tem controle, Deus tem autoridade, aleluia, sobre tudo. Até sobre o reinado dos inimigos, até sobre a vida dos inimigos. Deus tem total controle. Deus tinha controle sobre o coração de Faraó, lembra? Que Deus endurece o coração de Faraó, aleluia, no tempo de Moisés, no tempo do Êxodo.
Deus endurece o coração de Faraó para que Faraó persiga o povo. Deus estava mostrando que é o total controle, mas Deus tratou com Faraó. Porque aquilo que já estava no coração dele, Deus só fez permitir. Deus só fez ele, aleluia, seguir os desígnios ruins do seu coração. Mas chegou o tempo da cobrança. Porque ele resolveu perseguir o povo de Deus. E a Bíblia diz que ele e seu exército pereceu no meio do mar. A mesma coisa aconteceu aqui, irmãos. Com Belsazar. Belsazar tocou nos utensílios da casa do Senhor. Tocou nos vasos da casa de Deus. E Deus ali decretou uma justiça contra a vida dele que não tardou de acontecer. E o Senhor disse para você, não vai tardar de você contemplar a justiça com os teus olhos. Porque Deus sabe que diante das dificuldades, diante das lutas, das adversidades que você tem enfrentado, dos levantes, você tem pensado até que Deus te esqueceu, que Deus te abandonou, ou que ele é indiferente ao que você está passando, ou até mesmo que ele nem é justo, por você contemplar e ver pessoas tocando onde não deve e elas continuarem ali, fazendo mal, porque isso aconteceu com Belsazar. Ele se levantou contra aquilo que pertencia ao Senhor. Ele se levantou contra os utensílios da casa do Senhor. Ele desrespeitou o Deus, aleluia, a quem nós servimos. Ele desrespeitou mandando trazer as coisas que estavam no templo de Jerusalém, mandando trazer aqueles vasos que eram sagrados, né? Que eram do templo do Senhor. E ali ele começou a fazer as coisas que desagradavam a Deus, colocando seus deuses acima de Deus. Aí Deus fica irado, irmãos. É como eu falei, ninguém zumba de Deus não, Deus não é brinquedo não. Aí Deus vai lá e se levanta e mostra pra ele, aleluia, que é poderoso. Mandando uma mão escrever uma sentença contra a vida dele. A Bíblia diz que observar essa mão escrevendo uma sentença, os joelhos de Belsazar batiam um no outro. Ele ficou com medo, irmãos, aleluia. Ele ficou apavorado ao ver a justiça de Deus decretada. E olha que ele nem sabia o que era a interpretação daquilo, mas ele já sabia que aquilo ali não era normal. Vai ter gente que vai viver uma grande justiça, irmãos. Vai ter pessoas que Deus vai tocar tanto, mas tanto, que tocou em você. Que vai saber que é Deus que está tratando, vai saber que não é você. Vai saber que aquilo ali é Deus quem está tocando. Porque quando Deus decreta uma justiça, não foi o povo de Jerusalém que se levantou contra Belsazar, não. O povo não precisou fazer rebelião. O povo não precisou se levantar contra. O povo não precisou brigar. Não, o povo não precisou fazer nada. Só deixou, aleluia, Deus fazer. Foi Deus quem fez. Foi Deus quem mostrou o total domínio e autoridade, aleluia, sobre todas as coisas. Porque ele é rei dos reis, senhor dos senhores. E ele está dizendo, eu estou mostrando o meu total domínio, que eu estou no controle dessa situação de injustiça. Que eu estou no controle desses levantes, dessas calúnias que você viveu. Porque tem gente aqui que sabe o que Deus está falando. Viveu calúnias, viveu difamações, sabe? Viveu coisas terríveis, tocaram em você. E você disse, Senhor, por que o Senhor não impediu que me tocassem? E Deus está dizendo assim, eu permiti que você fosse tocado, como os utensílios da minha casa foram tocados, que estavam na Babilônia, os utensílios de Jerusalém que estavam na Babilônia foram tocados. Deus permitiu, mas a cobrança chegou. Você observa que Deus permite a injustiça, mas que ele também cobra. E a cobrança de Deus, irmãos, é realmente sabe, de trazer pavor, porque é apavorante. O que estava acontecendo ali, uma mão escrevendo uma sentença na parede, foi de apavorar. E a tradução dela ainda pior, irmãos. Mas Belsazar não se rendeu ao Senhor. Mas Belsazar não se arrependeu. E a Bíblia diz que naquela mesma noite ele foi morto. Deus é um Deus que dá vida e tira vida, irmãos. Faz desde a sepultura e faz subir dela. Se ele vê que uma pessoa vai se arrepender, ele dá oportunidade. Ele deixa na terra, ele perdoa. Mas se ele olhar e ver que essa pessoa só quer ser pedra de tropeço, mas não quer se arrepender, se ele olhar e ver que essa pessoa, aleluia, não pode continuar no seu caminho, Deus tira. Deus remove pedras de tropeço do nosso caminho para que, aleluia, o nome dele seja glorificado. Então não é você que faz justiça. Então não é você quem fala nada. Então não é você quem discute. Então não é você quem tenta aí mostrar que você tem razão. Não, você só entrega nas mãos de Deus, porque a justiça pertence a ele. A ele pertence a vingança e a ele quem retribui. É Deus quem vai fazer justiça por você. É Deus que já assinou a sentença contra a vida dessa pessoa que tem se levantado contra você e não tem se arrependido. Porque nós somos, aleluia, vasos na mão do oleiro, não é na mão dos homens.
A partir do momento que você entrega a sua vida, guarde isso no seu coração. A partir do momento que você entrega a sua vida para Jesus, quem é o oleiro é ele. É Deus quem vai refazer você, não é o homem, não. Aí vem alguém dizendo que está assinando sentença contra você, dizendo que vai tocar em você, que vai fazer, que vai acontecer. Essa pessoa vai ter que ser tratada pelo próprio Deus. E se essa pessoa não se arrepender, você pode ter certeza e convicção que Deus faz o que apraz a ele. E a justiça de Deus não é a minha nem a sua. E não tarda de acontecer. Deus está dizendo, inimigos teus vão saber que a justiça não veio dos homens, mas a justiça que eles vão viver, que eles vão começar, aleluia, a ter a mão de Deus tocando na vida deles, eles vão saber que é o próprio Deus quem está tocando, é o próprio Deus quem está fazendo justiça ao teu respeito, ao teu favor, porque Deus, ele é amor, mas ele também é justiça. Se você crê nessa palavra, declare amém, que Deus te abençoe.